E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um capítulo dessa saga dos 100 melhores jogos do Fabrício. Vamos para mais um capítulo do nosso Top 100. Hoje eu vou falar dos meus jogos preferidos, da 30ª posição até a 21ª. Mas antes eu quero saber como é que foi o carnaval de vocês. Jogaram bastante? Coloca aí nos comentários o que vocês jogaram nesse feriadão aí de carnaval pra gente bater um papo, trocar uma ideia. E outra coisa, gente, eu tô achando um pouco baixo a audiência dos outros top 100. Quando eu faço lista no canal, a gente chega a 1000 views muito rápido. E não tá rolando isso nos capítulos aí do top 100, cara. Vamos dar moral, eu não gosto de botar meta, mas acho que eu tenho que começar a colocar meta. Vamos compartilhar aí a playlist do top 100, compartilha os vídeos nos grupos do WhatsApp de jogos de tabuleiro, vamos fazer aumentar os números de views dos outros top 100 para eu poder lançar aí o top 20, porque agora, depois desse capítulo de hoje, vai ficar faltando só os 20 jogos preferidos. Então eu gostaria muito de colocar esses 20 primeiros quando já tivesse uma audiência bacana de pelo menos 1000 views nos vídeos anteriores. Pega a playlist do top 100, compartilha aí. Se você tem loja, bota a playlist rodando na tua loja aí na TV, que você ajuda absurdamente o canal. E sempre lembrando que esse programa é um oferecimento dos apoiadores do Aftermath no PicPay. Se você ainda não apoia o canal, vai no PicPay, procura por Aftermath BG, escolhe qualquer plano e ajude a gente a continuar criando conteúdo. Todo mês tem sorteio para os apoiadores do canal em todos os níveis. Esse mês vai ter sorteio de cupom da Gorila 3D, da Estante 42 e a Bolsa da Turnos. Dá para todo mundo pegar jogo, dá para todo mundo pegar coisas bonitinhas para deixar seus jogos mais bonitos. Enfim, torna-se um apoiador do Aftermath, ajuda a gente a criar conteúdo e corra o risco de ser sorteado e melhorar sua coleção. E começando a lista de hoje, na 30ª posição, Seven Wonders. Falar desse grande clássico que é o Seven Wonders, um jogo que envelheceu super bem, que tem expansões que deixam ele mais interessante ainda, tirando a Babel, que é um lixo de expansão, mas todas as outras expansões são sensacionais. É um jogo que tem regras simples para você poder explicar para a galera, mas cada partida que você for jogar vai ser uma experiência diferente. Não dá para você ficar repetindo os combinhos, vai depender muito das cartas que vierem na sua mão em cada era. Então isso faz o Seven Wonders brilhar, faz ele ser um grande clássico e um jogo meio que obrigação para quem quer começar a jogar jogo de tabuleiro, né? Vira meio que é tipo assim um jogo para você se iniciar nesse hobby. Tá? Tem que conhecer Seven Wonders, tem que jogar. É um baita jogo de civilização e que foge um pouco das características dos grandes jogos de civilização, porque ele é um tabuleiro simplesinho ali, mas você tem que fazer negociação com quem está em volta, passar recurso, passar as cartas, combate entre as civilizações que estão vizinhas a você. Então é um jogo que vem de uma pouca experiência de jogo de civilização, mas é um baita clássico, é uma obrigação para qualquer um que queira jogar jogos de tabuleiro. Na 29ª colocação, Space Cantina. É meu jogo de designer nacional favorito, né? Eu vi ele nascer, eu sou amigo pessoal dos dois designers. E é um jogo que ele me conquistou desde a época do beta teste. Desde a época que tava ali o Warren preenchendo planilha para fazer combinações e tal. Porque eu gosto de jogos que me fazem entrar no mundinho. E o Space Cantina, ele faz isso comigo. Eu me sinto dono do restaurante. E eu me sinto tanto dono do restaurante que eu não consigo atender mal os clientes e ganhar lá os marcadores pretos. É não atender, perder os clientes. Eu prefiro fazer uma jogada pior ou deixar de fazer jogadas melhores e tal para não pegar os cubinhos pretos ali, né? Os marcadores pretos que vão dar ponto negativo no final. E uma das estratégias do jogo é essa. Não dá para você atender todo mundo. Você vai estar sempre trocando, vai estar sempre perdendo cliente. E no final é a soma total do seu desempenho menos os pontos negativos. Eu não consigo jogar bem entendendo que vou ter que pegar pontos negativos. Eu não acho isso maneiro. Então eu acabo não experimentando o jogo na sua plenitude, mas eu entro absolutamente no mundinho. Eu gosto demais do tema. Eu, porra, me amarro nas ilustrações. Gosto muito do esquema de seleção de dados dele, de alocação. Enfim, Space Cantina é o melhor jogo nacional, de designer nacional. Tô tentando mudar esse termo de jogo nacional, né?
começar a colocar o termo de jogo de designer nacional, que é melhor do que jogo nacional. Mas enfim, gosto muito. Se você não conhece, corre atrás de uma cópia do Space Cantina que vale muito a pena. Na 28ª, Imperial. Nessa lista, eu acho que é o jogo que mais despencou com relação ao meu top 10 anterior que eu fiz. O Imperial estava entre os 10 jogos preferidos, é um jogo que eu gostava bastante. Eu achei um jogo bem desafiador. Ele foge muito do conceito de jogo de controle de área, porque você, na verdade, não é um país que está ali, você é um acionista, então tem que saber mudar para quem você vai apoiar em determinado passo da Primeira Guerra Mundial, porque o que eu jogo é o focado na Primeira Guerra Mundial. Então, no ano que ele foi, que foi lançado a versão nacional dele, que acho que é o 2030, se não me engano, que é como se fosse futurista, eu joguei bastante os dois. Tanto o Imperial, que eu tenho ainda, eu tenho uma cópia aqui, ele é uma dessas caixas verdes que estão aqui. Joguei bastante, gostei, só que é um jogo que eu esqueci completamente dele. Sacou? Tem anos que eu não jogo, deve ter uns 3, 4 anos que eu não jogo Imperial. E eu acabei esquecendo dele, é um jogo que eu acabei não lembrando dele mais, acabei não jogando. E acabei desgostando, porque simplesmente ele não ficou na rotina das minhas jogatinas. E isso é uma parada que eu, como jogador e criador de conteúdo, estou tentando me policiar esse ano, né? Tentar jogar mais os jogos que eu gosto e não ficar nessa só de novidade, né? Em 2019, se eu não me engano, eu joguei 365 partidas, né? Eu sentei 365 vezes. Foi como se eu tivesse jogado uma vez por dia. E se eu conseguir reservar 100 datas, né, 100 partidas dessa para jogar meu top 100, eu já estou satisfeito. Então, eu acho que muita gente que está dentro do hobby tem que chegar nesse ponto de tentar não se distanciar dos seus jogos preferidos, porque você está jogando muito jogo novo, porque o mercado está muito aquecido, né? Tem sempre jogo novo chegando. Então, eu gostaria muito de 2020 me concentrar mais nisso. Já tenho jogado El Grande, que é um dos meus jogos preferidos. Tem mais jogo preferido meu aí na lista para jogar. Já joguei Gaia, já joguei Terra Mística. Eu pretendo jogar mais os meus top 100, meus 100 jogos melhores. É o que eu vou me policiar esse ano. E é até bom porque o Kaká, o Carlos Couto do blog Aí Tem Jogo, ele também virou para mim e falou que esse ano ele gostaria de pelo menos jogar os 10 jogos preferidos dele, né? Pelo menos uma vez cada um deles. Então, isso é meio que um desafio para mim esse ano. Me reaproximar dos jogos que eu gosto e não ficar tanto nessa vibe desesperadora de ficar jogando novidade. Focar mais naquilo que eu sei que eu gosto e que, porra, foi maneiro para mim lá atrás. Na 27ª colocação, Twilight Imperium. É um jogo épico, a gente não tem como negar. Todas as partidas que eu joguei dele foram sensacionais. É um jogo evento, não vai levar menos de 5 horas uma partida, então ele acaba não sendo um jogo muito jogado. Mas é um jogo que eu gosto absurdamente, eu acho sensacional a seleção das ações, a relação política do jogo, né? O esquema de você ir desbloqueando os objetivos e incumprindo os objetivos e quem conseguir cumprir lá a meta dos 10 e vence a partida. É uma baita experiência, como o Seven Wonders, né? O Seven Wonders, ele é obrigação. O Twilight Imperium, eu não digo que ele é uma obrigação para quem quer começar a jogar, porque uma pessoa nova no hobby vai ficar desesperada numa partida do Twilight Imperium, vai odiar ele para sempre. Mas que você, pelo menos uma vez na sua vida de gamer, tem que experimentar e jogar uma partida de Twilight Imperium. Na 26ª colocação, um jogo que eu gosto muito, gostosinho e tal de jogar, Viticulture. Cara, como eu gosto desse jogo, eu entro absurdamente no mundinho, eu me sinto dono da vinícola. Eu gosto de cada momento que você tem que definir se vai parar de botar os trabalhadores no verão para poder botar os trabalhadores no inverno, para poder colher, para poder entregar os vinhos. Enfim, Viticulture é um jogo que eu me amarro, gosto muito, para mim ele é sensacional. Tá vindo ele aí agora, tá vindo a expansão da Tuscany. Eu acredito que o mercado vai detonar o jogo quando ele chegar. Quando ele chegar no mercado, vai todo mundo engolir e vai comprar. Porque
todo mundo que eu falo do Viticulture fala que quer experimentar. Eu mostro o jogo, fica todo mundo louco, todo mundo quer, e o jogo tá out of print no mercado nacional. Já foi anunciado que vai chegar uma nova impressão dele aí. Mas até lá a galera fica como? Louca pra jogar o jogo. E fica louco mesmo, porque Viticulture é muito maneiro. Eu gosto bastante dele. É gostoso de jogar. Você entra no mundinho e é muita diversão. É só sucesso. Na 25ª colocação, Mombasa. Eu tenho uma relação, não é conturbada, mas muito, muito frágil com Mombasa. É um jogo que eu tô sempre querendo jogar, que eu gosto muito, mas eu já falei que o tema me deixa um pouco bolado. Mas ele é um ótimo jogo de construção de baralho, de ação simultânea, porque você vai agir ali, você vai colocar as ações ao mesmo tempo. E tem um mercado de ações ali, mas ele influencia no jogo, mas você tem que acabar diversificando, né? Você não vai puxar tanto outro. Mas ele é muito interessante a forma como você influencia o tabuleiro, né? As expansões das companhias, né, europeias pela África, para você pegar as cartas melhores, o esquema de você comprar as cartas para melhorar seu deck é bem bacana. O esquema de você voltar as cartas para a mão também é bem interessante. É fundamental você colocar na coluna correta as suas ações para elas subirem e você poder retornar a coluna que você quer, que realmente vai te ajudar. Enfim, Mombasa é uma baita experiência. O Pifster, ele mandou muito bem na criação do jogo, né? Foi um ano que ele mandou muito bem, até o próximo jogo é dele também. E fica aí como uma boa experiência nesse esquema de montagem de deck de ação programada. Na 24ª colocação, Great Western Trail, o famoso Rei do Gado. Gosto muito dele, acho um jogo super interessante no lance de movimento ponto a ponto ali do seu bonequinho pelos prédios, o deck building de você pegar as cartas, montar o seu deck e depois ir limpando ele, ficando só com o gado bom para você poder entregar. Eu gosto tudo nele. Joguei a expansão também, gostei mais ainda, a expansão fica mais bacana, porque ele quebra aquela continha que você faz para fazer as entregas corretas, ele abre novas entregas lá em cima. Então, aquela continha que tu já tem que fazer para saber os bois certinhos para fazer a entrega bonitinha, ele muda com a expansão. Passei a jogar menos o Great Western Trail porque eu comecei a perceber que tinha ali, né, o macete do cowboy. Todo mundo que focava e montava um bom deck de cowboy, pegava todos os cowboys disponíveis ali, comprava todos os cowboys disponíveis e botava no seu tabu, acabava vencendo a partida. Já houve argumentos contra isso, já conversei com pessoas e mostraram estratégias diferentes, mas aí acaba sendo um tipo de experiência onde você vai jogar marcando um ao outro. Vai ser tipo um jogo crossfit. Você vai ficar sempre atento, sempre ligado para onde que você vai, para onde que você vem, o que você tem que fazer. Mas enfim, eu sempre tive essa ideia, o cowboy rouba ali. Não é que o cara que é o cowboy rouba, mas fica muito mais fácil vencer quando você faz o rush do cowboy. Mas pode ser só uma impressão minha, mas eu também que não anulo o jogo, a grande ideia do jogo, o esquema do jogo é muito maneiro, os objetivos com set collection das coisas que você fez também é bem legal. Enfim, GWT, Great Western Trail, o Rei do Gado, é meio que uma obrigação aí pra galera conhecer o trabalho do Pifster, que é um grande designer, e jogar um bom jogo de movimento ali ponto a ponto. Na 23ª colocação, Clash of Cultures. Um dos jogos de civilização que eu mais curto, não é o melhor, mas é um dos melhores. E ele te entrega um bom resultado na mesa, porque o que é jogo de civilização? Tu quer ver ali a tua mesa bonita, né? Tuas coisas construidinhas, seus exércitos se espalhando, dominando e tal. Então ele entrega os tiles, ele entrega a sua cidade sendo montada, seus exércitos e tudo. E o meu grande ponto positivo dele, que eu falo até lá no top 10 jogos de civilização, se você não viu, dá uma procurada, dá uma olhadinha lá que é bem maneiro, que é o track de evolução, para você saber o que você vai evoluir, aonde você vai alocar as suas ciências ali para melhorar a sua civilização.
civilização. Isso ajuda muito no seu planejamento, né? A maioria dos jogos, a evolução de tecnologia são cartas ou cartas que vão abrir na mesa, você tem que escolher. No Clash of Cards eles estão num tabu e você pode fazer, se programar, você pode entender o que, que você vai evoluir primeiro para desbloquear as outras tecnologias e ir avançando. Então isso faz para mim do Clash of Cards um baita jogo de Civ. Não é o melhor, meu melhor é outro, quem viu lá o top 10 sabe qual é, mas é uma baita experiência de jogo de civilização que eu gosto bastante. Na 22ª colocação, o Clank. Clank é um baita jogo, é um baita deck building, tem uma temática sensacional que eu gosto muito, eu acho muito irada essa ideia de entrar lá na Dungeon e ter que fugir do dragão. A expansão também eu curto bastante. Joguei o Clank in Space, gosto bastante também da ideia e tal. Mas eu juro pra vocês que ele despencou no ranking, ele não tá ali entre os 20 preferidos, por causa do Rush do Macaco, do Rei Macaco. Né? Aquele tabuleiro do lado azul, né, que é o tabuleiro iniciante, aquele Rush do Macaco ali, me falou assim, porra, cara, como é que os malucos desenvolvem um jogo desse e daí se mole? Por causa desse problema de design, ele não fica no top 20. Ele é um ótimo jogo, gosto bastante, o tabuleiro vermelhinho ali é sensacional, é porrada, tiro e bomba, as expansões, porra, deixa um jogo mais sensacional ainda. Então, sempre que for jogar Clank, me chame, porque eu gosto, mas tem esse probleminha aí do Rush do Rei Macaco. E antes de terminar a lista de hoje, eu quero agradecer os patrocinadores do Aftermath, a Estante 42, que está fornecendo dois cupons maneiríssimos para os assinantes do canal esse mês, né? Para quem colabora com o Aftermath no PicPay, sacou R$350 e R$200, dois cuponzinhos para te ajudar a comprar. É uma loja física na Tijuca com espaço maneiríssimo. Cara, se você está no Rio de Janeiro, só vai lá conhecer. E a Turnos, que faz as camisas que o Aftermath usa nos eventos, a bolsa irada que eu sorteio todo mês para os apoiadores para carregar seus jogos por segurança, canecas, temáticas em jogos de tabuleiro, enfim, um monte de coisa ligada a jogos de tabuleiro. Na descrição do vídeo tem um link para os dois patrocinadores do canal, vai lá dar moral para quem dá moral pro Aftermath. E para terminar a lista, na 21ª colocação, Alien Frontiers. Pra quem não sabe, Alien Frontiers foi o jogo que disse pro mundo: venha pro Kickstarter, que é uma plataforma sensacional para você lançar seu jogo de tabuleiro. Então, ó, com Minor Not, Monolith, essa galera toda tem que agradecer ao Alien Frontiers por ter aberto, né, esse caminho, né, por ter mostrado, ó, vem pro Kickstarter que funciona. Foi um KS que fez um baita sucesso e ele é um ótimo jogo de seleção de dados e alocação de dados, tá? O jogo puro já brilha absurdamente, de você colocar os dados, montar as colônias, porque junto com isso rola um área control no planeta, né? Na lua ali. Você vai tomar conta da lua ali, ganhar os benefícios que tem em cada área para te ajudar a rolar os dados. E o que é mais maneiro, como tem dado envolvido, muita gente acha que um valor do dado pode ser ruim. Não, cara. Todo o valor vai te ajudar de alguma forma a fazer uma ação bacana. Então ele acaba sendo um tipo de que eu vou pegar, fazer as melhores ações com os resultados que saíram para mim. Tá, é sensacional, a expansão adiciona um tabuleirozinho do lado também que deixa ele mais maneiro ainda. Eu gosto, foi minha primeira experiência com Dice Selection e Dice Placement, depois apareceu um monte de outros aí, mas enfim, eu gosto absurdamente, é um baita jogo, não tem ele no Brasil, não se sabe quando vai vir, tá até difícil de comprar ele lá fora, porque como eu falei, saiu de KS, depois não foram feitos reprints, o outro reprint que foi feito dele foi no Kickstarter também, então fica uma coisa meio limitada ali, mas eu gosto absurdamente, é um baita jogo, se você tiver a chance de jogar, jogue. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui, se você é novo no canal, inscreva-se, curte e compartilha para ajudar na divulgação. Vamos dar uma moral nos vídeos anteriores aí, aumentar o número de views. Quer interagir? Bota nos comentários o que você jogou no carnaval. Beijo, forte abraço, até mais.